Bom dia, senhoras e senhores deputados. Isto é um som estranhíssimo. Agora assustou-se. Espero que. Mas isto não vai continuar assim. Isto faz um eco. Não é? Vou fazer aqui um número agora. Isto é uma coisa estranha, tem que ser arranjado. Aqui nesta sala? Isso mesmo. É o mesmo. Tem o mesmo problema. Está melhor? Não sei se a senhora provedora. Não sei, a senhora provedora está mais ou menos no mesmo, não é? Não convém. Um, dois. Faz muito eco. Bons dias, senhoras e senhores deputados. Temos então o problema resolvido e podemos dar início à nossa audição. E antes de dar início à audição, eu queria cumprimentar especialmente, e permitam-me isso, o Sr. Deputado André Coelho Lima, coordenador do Grupo de Trabalho dos Metadados, que tem feito um trabalho importante e frutífero. E hoje temos a audição da Sra. Provedora de Justiça, Sra. Professora Maria Lúcia Amaral, que agradeço muito a presença, sei que também tem gosto em vir à Assembleia, o que é importante, no âmbito também do grupo de trabalho, não é? Mas dada a natureza do cargo e a consagração constitucional do cargo de Provedor de Justiça, obviamente que ouvimos no plenário da Comissão. Para dar início, então, a esta audição, eu dou a palavra à Sra. Deputada Mónica Quintela para a apresentação do requerimento, faz favor. Muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimento a Sra. Provedora de Justiça, senhoras e senhores deputados. Esta audição faz-se em plenário da primeira comissão, no âmbito do grupo de trabalho sobre o processo legislativo dos metadados, e foi a Sra. Provedora de Justiça, e muito bem, que suscitou e que requeriu a apreciação da inconstitucionalidade das normas constantes dos artigos 4, 6º e 9º da Lei 32/2008, 17 de julho, por entender que violaram o princípio da proporcionalidade na restrição dos direitos à reserva da intimidade, da vida privada e família, portanto, o artigo 26, número 1 da Constituição, ao sigilo das comunicações, o artigo 34, número 1 da Constituição, e a uma tutela jurisdicional efetiva dos artigos 20, número 1 da Constituição. Portanto, tudo isso em consonância com a transposição da diretiva que foi feita. É público, pelo menos foi amplamente noticiado pela comunicação social, que a Sra. Provedora de Justiça terá
instado, avisado à anterior Sra. Ministra de Justiça, à Sra. Doutora Francisca Vanduna, desde 2019, a mudar a lei, alegando, até na sequência dos acórdãos prolatados pelo Tribunal de Justiça da União Europeia, ter-lhe-á sido dito que, atenta à proximidade das eleições e também o facto de ser uma matéria complexa, que já não haveria tempo para legislar e para alterar a lei, ao que acresceria que seria também entendimento da então Sra. Ministra, que a lei não carecia de quaisquer alterações profundas, o que de alguma forma é uma contradição com essa falta de tempo para poder legislar em matéria complexa, ou é complexa ou não carece de alterações, e que poderia ser afinada. Está o grupo de trabalho com o processo legislativo e já foram ouvidas várias entidades. Há, não sei se a Sra. Professora conhece as iniciativas legislativas que foram apresentadas e os textos de substituição, e há aqui dois modelos que são diferentes. E é também sobre isso, e também porque, pela consideração e pelo saber técnico que nos merece, penso que a todos os deputados e ao grupo parlamentar do PSD, que é muito importante ouvi-la, portanto, no âmbito deste processo legislativo, até porque todos nós sabemos que, a seguir, o diploma que desta casa sair irá seguir também para o Tribunal Constitucional, porque, efetivamente, a investigação criminal não se compadece com este tipo de lacuna, nem com este tipo de incerteza e falta de seguranças jurídicas, com os graves problemas que temos no ordenamento jurídico, designadamente, quer relativamente à produção de efeitos, retroativamente, para o futuro, quer também relativamente, portanto, à própria investigação criminal. Já sabemos quais são as indicações que foram dadas e as circulares que foram distribuídas, quer no âmbito do Ministério Público, quer no âmbito da Polícia Judiciária, mas é importante também ouvirmos a Sra. Provedora, daí requerermos que tivesse aqui sido ouvida. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sra. Deputada. Dou então agora a palavra à Sra. Provedora de Justiça para fazer a sua intervenção inicial, à volta de 15 minutos, como entende, faz favor. Muito obrigada, Sr. Presidente, Sras. Deputadas, Srs. Deputados, muito bom dia. Eu nesta intervenção inicial, eu não tenho, creio que o que tenho para dizer se resumirá brevemente. Em primeiro lugar, eu queria, antes de mais, salientar que tenho a perfeita consciência, ou imagino consciente, da extrema dificuldade do trabalho que os senhores deputados têm entre mãos. Este é um trabalho particularmente difícil. Eu diria que requer uma ponderação apurada, uma solução que não é fácil de encontrar. Estou perfeitamente consciente das vossas dificuldades. Primeira coisa que eu acho que gostaria de dizer. O segundo ponto que eu gostaria de salientar é este. Não há Estado de Direito algum sem autoridades de investigação criminal dotadas de meios e instrumentos capazes para eficazmente prevenir o cometimento de crimes e eficazmente contribuir para o seu sancionamento. Não há nenhum Estado que não tenha como função principal fazer isto. E por maioria de razão, não há Estado de Direito que possa viver sem garantir, antes de mais, o cumprimento desta tarefa, que é uma tarefa principal de qualquer Estado e é uma tarefa primeira de um Estado de Direito. Isto por uma razão muito simples. Não há ordem de liberdade sem segurança. Aliás, nas cartas de direitos, quer históricas, quer contemporâneas, nacionais, internacionais e supranacionais, o direito à liberdade e o direito à liberdade e segurança. Eu, no artigo 27 da Constituição Portuguesa, por uma simples razão, ninguém é cidadão de uma ordem de liberdade sem ter a convicção de que a segurança dos seus bens e da sua integridade física, da sua pessoa e das pessoas dos seus próximos, está garantida. E quem o garante é o Estado, que é a coletividade organizada politicamente e que tem, como se diz,
nos livros têm um monopólio legítimo da força física coerciva. Portanto, retomando, ninguém contesta que Portugal, como qualquer Estado de Direito, precisa fundamentalmente, e é uma missão constitucional, de ter autoridades de investigação criminal dotadas de meios eficientes para garantir a ordem, a paz e a segurança pública. Agora, esta é a primeira premissa de que parto, mas parto de uma segunda e sobre a qual também queremos, senhoras deputadas, senhores deputados, que todos estaremos de acordo. Isto não significa que as autoridades de investigação criminal lhes caiba fazer tudo em nome da finalidade que perseguem. Não é assim? Nunca foi assim? Não é historicamente assim na lenta formação da ordenação coletiva que nos trouxe aqui, até aqui e que é, como se costuma dizer, o nosso chão comum? É mais que sabido que até historicamente um ordenamento estadual limitado pelo direito começou por surgir em duas frentes, no domínio fiscal, mas também no domínio da investigação criminal, para que se não pudesse, em nome da necessidade absoluta de garantir a paz, a coesão, a ordem pública e a segurança, se não pudesse com força fazer tudo. Portanto, estas duas premissas a mim parecem-me claras. Nós temos que ter autoridades de investigação criminal eficientemente dotadas de instrumentos capazes, mas nós temos que ter autoridades de investigação criminal que saibam com clareza o que podem ou não podem fazer, porque em Portugal, pelo menos desde 1834, ninguém pode tudo. À exceção do período da ditadura. E nós não vemos. Portanto, é neste quadro que eu me coloco. Colocando-me neste quadro, eu acrescento o seguinte e a seguinte conclusão. No momento, no tempo em que vivemos, nós estamos perante problemas delicadíssimos para encontrar o equilíbrio certo, é certo, entre este tandem, que é indissolúvel, que é o tandem liberdade-segurança. E porque hoje temos, dispomos, de meios potentíssimos de investigação, que são ao mesmo tempo meios potentíssimos de invasão da liberdade, o que o podem ser potencialmente. E é este o cerne, voltar a colocar este tandem liberdade e segurança no seu equilíbrio, de modo a que nenhum dos pares dele seja engolido neutralizado pelo outro, é esta a difícil, mas nobilíssima tarefa que, que o Parlamento tem que fazer, e é muito difícil. Eu vou concluir a minha ideia, a forma como, na minha visão das coisas, o problema, este problema difícil se deve colocar. E é este, é esta a visão das coisas. Não é um problema português. É um problema que transcende em muito, a condição específica dos portugueses. E para a sua resolução, os debates que se estão a tecer no espaço jurídico europeu, que existe enquanto tal, ajudam-nos a nós, ouvindo os outros, com a experiência dos outros, com o trabalho dos outros, a saber como resolver este problema. Isto é uma convicção profunda que tenho. A convicção profunda que tenho é que aqui o quadro europeu não é algo que nos guia apenas por imperativo jurídico, por inevitabilidade formal, por aborrecimento de hierarquia de fontes, porque o Tribunal de Justiça da União Europeia disse uma coisa e agora não temos outro remédio se não conformarmos com o que ele disse. Eu estou longe de ver a coisa assim. Eu vejo a questão não apenas por um motivo de inevitabilidade formal, é verdade que nós aceitamos constitucionalmente o primado direito da União e, portanto, temos de nos conformar
com esse direito. Mas, na minha visão das coisas, é, com todo o respeito por opinião contrária, é a minha visão das coisas, por detrás desta mera hierarquia formal existe algo de substancial e profundo, porque me parece que este problema é tão complexo, é tão contemporâneo no sentido de ser tão profundamente transnacional, que também ele e a busca da sua solução se deve fazer no quadro daquilo que eu chamo o espaço jurídico europeu. Muitos outros Estados da União Europeia, que são Estados de Direito como nós somos, o têm sentido e têm procurado resolvê-lo. Ora bem, como eu estou ancorada nestas três convicções que acabo de transmitir aos senhores deputados. Primeiro, de que um Estado de Direito não pode prescindir de eficientes autoridades de investigação criminal. Segundo, que estas autoridades no Estado de Direito não podem, no entanto, tudo fazer. Ninguém em Portugal pode tudo fazer. Terceiro, que este problema é um problema particularmente complicado. É um problema novo, coloca uma questão velha, mas de forma nova, e pela sua complexidade e pela sua natureza, a forma da sua resolução implica uma ação em conjunto, uma reflexão em conjunto, a atenção aos contributos alheios. E que foi por causa de tudo isto, e por esta última reflexão nos remeter para o espaço jurídico europeu, que eu, enquanto provedora de justiça, fiz o que fiz. E queria apenas concluir dizendo às senhoras e senhores deputados o seguinte: a Provedoria de Justiça recebe, em geral, 100 comunicações por dia. Grande parte delas são apelos dos cidadãos para que se requeira inúmeras inconstitucionalidades ao Tribunal Constitucional. Eu sempre entendi que o Provedor de Justiça, neste domínio, não é um correio de transmissão, porque se fosse, não pode ser. Quanto a este caso, também surgiu de apelos de cidadãos, eu fiz como fiz. Primeiro, enviei uma recomendação ao Executivo, porque me pareceu, sabendo embora que a competência era competência reservada à Assembleia, que a dimensão técnica da questão era tal que merecia um estudo prévio, e depois apresentei a questão ao Tribunal Constitucional. Filo no quadro deste pensamento formado, constituído por estas três premissas que vos apresentei agora. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Provedora de Justiça, por este enquadramento que acaba de fazer e que nos deu. E entramos agora na fase das perguntas e respostas, e eu começo por dar a palavra de novo à Sra. Deputada Mónica Quintela, faz favor. Muito obrigada, Sra. Provedora. Muito obrigado, Sr. Presidente. Dada a palavra, muito obrigado pelo enquadramento que aqui nos fez e que aqui nos trouxe, e que são as palavras certeiras sobre os princípios em que se deve estribar um Estado de Direito democrático, em que efetivamente o ius puniendi pertence ao Estado, mas há princípios, e é neste equilíbrio tão difícil, como a Sra. Provedora de Justiça aqui nos referiu, entre os princípios preponderantes do direito à segurança, o direito à liberdade, que nós temos que nos mover. E é difícil atribuir um peso maior a qualquer um deles. Portanto, tem que haver, efetivamente, na balança, tem que estar equilibrados. É daquelas balanças que têm que ficar equilibradas. Posto isto, e com as iniciativas legislativas que neste momento estão em cima da mesa e que estão a ser trabalhadas, que poderão vir a dar lugar a outras, eu pergunto à Senhora Provedora de Justiça, se as conhece, e que virtualidades e que obstáculos vê nelas. Sabemos que a proposta do Governo, a PPL, portanto, prevê o acesso às bases pelos órgãos de polícia criminal dos dados mantidos pelas operadoras no exercício da sua atividade comercial. A CNPD já aqui disse num parecer, aquilo que me parece óbvio, mas que gostava de ouvir a Sra. Provedora relativamente a isto, que é, e passo a citar a parte do parecer da CNPD, que isto é impor de forma encapotada a conservação de dados pessoais para fins de investigação criminal sob a aparência de dados necessários à faturação dos serviços de comunicação eletrónica prestados. Nós sabemos que, efetivamente, a base de dados dos serviços de comunicação para efeitos de faturação
não requer os mesmos dados, a conservação dos mesmos dados que são necessários à investigação criminal, designadamente, e para o que aqui agora interessa, todos os dados que têm, que façam referência a uma investigação com base ao traceback, ou seja, saber qual foi a atividade passada de um determinado cidadão, quer seja o acesso ao IP, que de resto está previsto na lei do cibercrime, na lei 109, quer seja, por exemplo, a geolocalização, quer seja a faturação detalhada com todos os intervenientes, os intermediários e os equipamentos utilizados, todos os dados que nós conhecemos, designadamente entre os dados de comunicação e os dados de tráfego. Também relativamente a esta proposta do Governo, gostava de ouvir a Sra. Provedora a falar sobre a questão do prazo, que ali é, porque é uma das coisas que também temos que legislar sobre isso. O prazo que é previsto pela PPL do Governo é um prazo de 6 meses. Nós sabemos que a Lei 41 não prevê nenhum dado, não prevê nenhum prazo. Portanto, o que prevê o prazo é a Lei 23 de 96, que é a Lei dos Serviços Públicos e que é um prazo para prescrição e caducidade, como todos nós sabemos. Ou seja, é um prazo que, findo esses 6 meses, o que é que pode acontecer? Se a faturação for paga, e se até for paga no próprio momento imediato, nada impede, nada obsta, antes até o impõe o artigo 6 da Lei 41, que esses dados sejam de imediato destruídos, porque já não importam ao fim de qualquer conservação, foram foi paga a faturação, servem para a faturação, portanto deviam ser apagados. Portanto, pergunto-se o que pensa sobre o recurso a estas bases de dados. A proposta de lei, o PGL, do projeto de lei do PSD, prevê a retenção dos dados em Portugal ou na União Europeia, portanto, na esteira do que foi recomendado pelo Tribunal Constitucional, a notificação dos interessados e dos seus intervenientes, logo que tal não prejudique os fins da investigação, reduzindo ainda o prazo de conservação de 1 ano para 3 semanas, portanto, em princípio, em conformidade naquilo que a nós nos pareceu exatamente no interesse preponderante com o princípio da proporcionalidade que foi suscitado pelo Tribunal Constitucional. Temos ali uma norma transitória que a mim também me oferece inúmeras reservas e dúvidas, até porque também o acórdão se pronuncia também relativamente ao efeito à força obrigatória e ao efeito sobre os casos julgados, e também gostava de ouvir a Sra. Provedora de Justiça sobre o efeito do acórdão, sobre os efeitos dos acórdãos relativamente, do acórdão do 268, relativamente aos processos que já foram julgados, e que sabemos que neste momento há também uma celeuma grande, quer relativamente à revisão de sentenças, portanto, quer relativamente à evocação e a estarem a ser suscitadas em constitucionalidade em vários processos. Penso que já ultrapassei o meu tempo, mas eram estas as dúvidas que temos, portanto, e que gostávamos de ouvir, porque efetivamente estamos preocupados. Não há dúvida que, e já ouvimos também o Sr. Diretor da Polícia Judiciária, que nos diz que o recurso à Lei 41 é um mero remedeio, portanto, é muito curto, e do meu ponto de vista entendo que uma lei que é feita para servir para efeitos de faturação, não pode ser utilizada em termos de investigação criminal, ou seja, desta forma assim dita, porque no fundo, quer dizer, estamos a tapar um santo, como diz o adágio popular, estamos a destapar um santo para cobrir outro, no fundo, é isso que nós estamos a falar. Não vou retomar mais tempo, muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sra. Deputada. Dou agora a palavra ao Sr. Deputado Alexandre Leitão, faz favor. Muito obrigada, Sr. Presidente. São 4 minutos. Sim, muito bem. Muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimentar novamente a Sra. Provedora de Justiça, agradecendo a disponibilidade para, enfim, nos vir prestar aqui alguns esclarecimentos e auxílio no quadro desta tarefa que, de facto, como disse, é bastante complexa. Eu começaria por fazer uma pergunta que, curiosamente, tinha já pensado, mas que a parte final da intervenção da Sra. Provedora de Justiça me tornou ainda mais, me suscitou ainda mais essa dúvida, quando refere que neste caso estamos na necessidade de encontrar uma solução no quadro transnacional do espaço jurídico europeu, nessa medida, a pergunta que fazia é a seguinte: nós encontramos no pedido para o Tribunal Constitucional formulado
pela Sra. Provedora de Justiça e também, consequentemente, na própria decisão, abundante referência, designadamente aos artigos 7º e 8º da Carta dos Direitos Fundamentais da União Europeia, e depois também, naturalmente, aos artigos 26 e 35 da Constituição Portuguesa. A minha pergunta, concretamente, enquanto professor de Justiça e eminente jurista que é, era se no fundo nós esbarraríamos sempre nos artigos 7º e 8º da Carta, independentemente do teor dos artigos 26 e 35 da Constituição Portuguesa, sendo que isso implicaria na mesma sempre um juízo, não sei se de inconstitucionalidade, mas seguramente de invalidade de qualquer norma infralegal, atendendo que o acervo comunitário é bloco de legalidade e, portanto, seriam igualmente inválidos. Portanto, no fundo, a minha pergunta é, nós temos aqui dois blocos, a Carta e a Constituição, e em que medida é que a segunda subsistiria, se a primeira subsistiria sem a segunda enquanto padrão, que gerador de ilegalidade ou de invalidade, enfim, estou aqui a fugir à palavra inconstitucionalidade, porque se for só da Carta, acho que é bastante discutível qual é o desvalor, mas agora também não é isso que está ao acaso. A segunda questão que eu tinha tem também a ver, quer com o prazo, quer com a questão da necessidade ou não de guardar os dados de todos nós. Sendo que, não, que todos nós, em muitos de nós, diria eu, nunca vão ser necessários, felizmente, para a investigação criminal, porém, em abstrato, todos nós podemos um dia vir ser objeto de investigação criminal. E, portanto, a minha pergunta prende-se com o seguinte, até que ponto é que o crivo do princípio da proporcionalidade ultrapassado, ou seja, até que ponto é que passa no crivo do princípio da proporcionalidade, seja designadamente na sua vertente de necessidade, até que ponto é que passa no crivo uma solução que em curto prazo ou e limite os dados ou as pessoas afetadas pela afetadas, enfim, as pessoas cujos dados são guardados. Portanto, no fundo, nós temos aqui subjacente sempre uma lógica de proporcionalidade, que no caso do prazo, o Tribunal foi bastante claro que considerava os 12 meses exagerado, é sempre aqui o problema do jurista de encontrar o prazo que passa no crivo, não é? Pronto. Também o acervo de dados que são guardados, quer quanto ao número de pessoas, e temos que ter em conta que somos todos potencialmente suspeitos um dia, quer quanto ao número de dados. E isto leva-me à terceira e última pergunta, que a Sra. Deputada Mónica Quintela, de certa forma, já colocou. Um dos projetos leis, no caso, um dos projetos que está em cima da mesa, acaba por adotar uma solução que passa por aproveitar as bases de dados que as comunicadoras já mantêm, por razões de faturação, com base noutro diploma legal, o 41-2004, que não aquele que aqui... não o 32-2008, no fundo de aproveitar essa base de dados para servir também de investigação, ou para a investigação criminal, acrescentando-lhe alguns dados que para faturação não são precisos guardar, mas para investigação são. Nós tivemos aqui já alguns responsáveis por investigação criminal a dizer-nos que provavelmente esta solução é curta do ponto de vista da investigação criminal, mas a verdade é que entre uma solução curta para a investigação criminal e uma solução demasiado extensa para os direitos fundamentais, a questão que aqui se colava, concretamente, era até que ponto é que a utilização de uma base de dados que tem na sua génese outro objetivo, ainda que ela tenha que ser robustecida para servir também para o objetivo de investigação criminal, essa lógica, esse paradigma, seria também ele ou não, da perspectiva naturalmente da Sra. Provedora de Justiça, passaria ou não também nesse tal crivo, que no fundo é sempre esse equilíbrio que nós estamos a tentar encontrar entre as necessidades de investigação criminal e os direitos fundamentais e as liberdades. Eram estas três perguntas. Muito obrigada, Sra. Provedora de Justiça. Muito obrigado. Sr. Deputado Pedro Pinto, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Saudar a todas as senhoras e senhores deputados. Saudar em especial a excelentíssima senhora Provedora da Justiça, a professora doutora Ana Lúcia Amaral. Apresentar-lhe os nossos cumprimentos e agradecer a sua presença, porque são esclarecimentos muito importantes, aqueles que precisamos aqui hoje. Desde logo parece evidente que toda a situação causada pela declaração de invalidade da Diretiva número 2006-24 do Parlamento Europeu e do Conselho, de 15 de março, pelo Tribunal de Justiça da União Europeia, causou um enorme transtorno.
Em 2015, quando da referida declaração, imediatamente se deveria ter procedido à alteração da lei e, se necessário, da Constituição. No entanto, nada disso aconteceu. A situação foi-se arrastando, mesmo depois da própria Comissão Nacional de Proteção de Dados se ter pronunciado sobre o assunto em 2017 e decidido deliberar pela não aplicação da Lei nº 32 de 2008, no que diz respeito às competências que lhe eram determinadas pela lei. No fundo, a Comissão, que era a entidade competente para a fiscalização da lei, deixou claro que a lei não estava em condições de vigorar no nosso ordenamento jurídico. Mas nem aí houve a iniciativa por parte da Assembleia da República e dos partidos aí representados na altura de fazer alguma coisa para alterar a lei. Felizmente, a senhora Provedora tomou, e bem, a iniciativa de levar esta lei ao Tribunal Constitucional e, tal como esperado, este ano o Tribunal Constitucional acabou por se pronunciar pela sua inconstitucionalidade, ou pelo menos de parte dela, sendo certo que os artigos considerados inconstitucionais eram o cerne da lei. Esta situação é particularmente grave, pois coloca em causa diversas investigações e processos judiciais em curso e já houve recursos que conseguiram reverter as decisões de condenação, porque a acusação se baseou nos dados recolhidos, agora de forma ilegal. Portanto, a maior preocupação que para o Chega é resolver este vazio legal. Assim, importa agora que este seja um processo legislativo forte, coeso, que não deixe brechas na lei, que permita assegurar os direitos dos cidadãos a proteger os seus dados, mas também que as entidades policiais e judiciais consigam fazer o seu trabalho e assegurar a paz pública. Como disse há pouco, e muito bem, os cidadãos têm direito à liberdade e à segurança. Portanto, o objetivo principal que temos tem de ser o de conseguir esse equilíbrio e acabar com o impasse atual nas investigações que foram afetadas por esta decisão de inconstitucionalidade. Dito isto, é muito importante perceber, na perspectiva da senhora Provedora, quais os limites que não devem ser ultrapassados em matéria de investigação criminal. Importa ter em conta também que esta lei determina que crime grave diz respeito a crimes de terrorismo, criminalidade violenta, criminalidade altamente organizada, sequestro, rapto e tomada de reféns, crimes contra a identidade cultural e integridade pessoal, contra a segurança do Estado, falsificação de moeda ou títulos equiparados à moeda e crimes abrangidos por convenção sobre segurança da navegação aérea ou marítima. Portanto, estamos a falar de crimes de enorme impacto social, que afetam a vida e a integridade física das pessoas, que efetivamente não podem estar sujeitos às mesmas regras que outros de menor importância. Na qualidade de Provedora de Justiça, gostava de lhe perguntar o impacto deste tipo de crimes no nosso país e se considera que a não recolha dos dados põe ou não a nossa segurança em causa e que requisitos considera que seriam adequados e proporcionais para constar na lei e que cumprissem também os objetivos de política criminal. E para terminar, gostava de saber do seu ponto de vista, e deixando já claro que o Chega é obviamente sensível à necessidade de proteger os dados pessoais, qual será o ponto de equilíbrio entre a necessidade de salvaguarda desse direito e a necessidade de dotar os órgãos policiais e judiciais de meios para garantir a segurança. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sr. Deputado João Coutinho Figueiredo, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito bom dia a todos. Saúdo especialmente a Sra. Provedora de Justiça, Maria Lúcia Amaral, especialmente pelos esclarecimentos que aqui nos vem prestar nesta difícil tarefa. E era por aí que eu gostava de começar comentando, antes de duas perguntas breves, comentando as suas palavras iniciais sobre o enquadramento, se quiser, mais de filosofia do direito do que aqui estamos a discutir. É, de facto, uma das matérias mais difíceis de ponderar, aquela que hoje nos traz este grupo de trabalho, mas também é talvez das mais importantes, porque se há coisa que é evidente nesta tensão permanente entre liberdade e segurança, é de que, e esta é a leitura da iniciativa liberal, nos últimos anos, a segurança tem sido utilizada quase como espantalho, agitando o medo e fazendo com que liberdades fundamentais e direitos individuais sejam progressivamente erodidos. E acho que é um daqueles momentos definidores aqui que podemos tomar, de facto, decisões onde essa linha seja traçada de uma forma, de tal forma equilibrada, que dê aos cidadãos a sensação de que o Estado, e o legislador aqui, esse Parlamento, não está influenciado por questões que possam introduzir alarme público ou preocupações de segurança, para além daquelas que efetivamente justificam. E, portanto, este introito para dizer que aquilo que vamos tentar fazer enquanto legisladores, usando, entre outros, os inputs que a Sra. Maria Lúcia Amaral aqui nos traz, será de dar este sinal aos nossos concidadãos que o Estado de Direito não é suscetível também de ser afetado pelo alarmismo que às vezes poderes públicos, a começar pelos próprios poderes do Estado, tantas vezes tenta agitar. As duas perguntas muito concretas e simples e técnicas que eu gostava de colocar são as seguintes. Na sequência da fiscalização da constitucionalidade da Lei 32 de 2008, que a própria Provedora suscitou, as autoridades judiciárias e, com recurso também aos tribunais, têm tentado usar duas outras figuras da lei,
o artigo 14º da Lei do Cibercrime e o artigo 189.2 do Código de Processo Penal para obter acesso às informações que operadoras de telecomunicações possuem, nomeadamente as bases de dados já aqui citadas para efeitos de faturação. Acontece que desde a tentativa de circunventar a dificuldade criada pela inconstitucionalidade, houve tribunais de relação que decidiram de forma diversa relativamente à validade destes dois instrumentos legais, que ainda constam da lei e que o Tribunal Constitucional não afetou. E, portanto, eu gostava de saber, Sr. Provedor, como é que encara esta situação, em que temos umas disposições da Lei 32 de 2008 que foram consideradas inconstitucionais e outras bastante análogas na Lei do Cibercrime e no Código de Processo Penal, que, aparentemente, para alguns tribunais, continuam a permitir o acesso a essas bases de dados. O que é que, do ponto de vista da provedoria, deveria ser feito para não haver esta desconformidade? E, em segundo lugar, uma das matérias que a mim, pessoalmente, no acórdão do Tribunal Constitucional mais me impressionou foi considerar que a ausência de notificação posterior da pessoa visada pelo acesso aos dados fosse, de facto, uma das quebras grandes dos direitos fundamentais que estavam a ser quebradas pela utilização da Lei 32, ou seja, que quem vê os seus dados cedidos para efeitos de investigação criminal não tem conhecimento desse acesso e, portanto, que isso constituiria uma violação do direito da tutela jurisdicional que deve ser, e é certamente um dos princípios fundamentais do Estado de Direito, certamente em termos de processo penal. Portanto, se estas duas disposições que eu pouco citei também não prevêem notificação posterior da pessoa visada, estamos aqui perante, provavelmente, nova inconstitucionalidade que alguém poderá suscitar, não sei se a própria Procuradoria de Justiça. Este impasse e este limbo parece-me altamente preocupante do ponto de vista da defesa dos direitos dos cidadãos e certamente do ponto de vista da segurança jurídica. E são estas duas questões muito concretas que gostava de colocar. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sr. Deputado Pedro Filipe Soares, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimento também a Sra. Provedora de Justiça. E queria, em primeiro lugar, agradecer o papel que teve no que nós consideramos ser uma defesa de direitos fundamentais. Acompanhando a sua reflexão inicial, não pode haver Estado de Direito sem defesa de direitos. E garantindo que o direito à segurança também é assegurado, os direitos à privacidade, o direito à salvaguarda de informação que é pessoal, de relações, etc., está previsto quer na Constituição, quer na Carta Europeia de Direitos, também não pode ser colocada em causa neste contexto. No entanto, antes de passar para a análise do que referiu e para o conteúdo de algumas perguntas que lhe queria fazer, eu creio que vale a pena sempre salvaguardar uma coisa que me parece que muitas das vezes nestes debates é esquecida. É que o que está aqui em causa não é a capacidade proativa e perspectiva de investigação das forças e serviços de investigação criminal. Porque, por exemplo, escutas telefónicas são passíveis de ser realizadas, acesso a metadados é passível de acontecer, mas de forma futura, não de forma passada. Por exemplo, concretizando isto em exemplos mais facilmente entendíveis. Se alguém estiver a ser investigado no âmbito de uma investigação criminal, pode a força policial que está a desencadear essa investigação, junto do tribunal, pedir acesso a um conjunto de informações que o tribunal validará ou não se tem acesso, mas lhe permitirá, caso seja garantido esse acesso, acesso aos metadados, às escutas telefónicas, que é ainda mais intrusivo na esfera privada do que os metadados, isso não está impedido pela declaração de inconstitucionalidade que existiu. O que foi declarado inconstitucional é existir o registro passado, no caso concreto de um ano de comunicações eletrónicas. Quando nós falamos de comunicações eletrónicas, parece algo mais simples, porque nós o que estamos a falar é todos os contactos de um instrumento eletrónico, seja ele um computador, um telemóvel, um tablet, o que for, que deixa registros, às vezes, vários registros por segundo, junto das redes, e tudo isso ficar disponível para acesso ao longo de um ano, para acesso, sabe-se lá para quem e para quê. Eu digo isto não desconfiando das forças policiais, mas porque já tivemos casos concretos, que foram depois investigados, julgados em tribunal, que demonstraram haver acessos ilegais a estes dados. E por isso, colocando em causa um aspecto de privacidade de todos os cidadãos que não estão a ser investigados, sobre os quais não há qualquer tipo de suspeita e que, no entanto, vêm todos os seus dados registados durante um ano. E esta separação entre o que é uma análise prospectiva de alguém que está a ser investigado
investigado, que é suspeito, que pode ou não ser depois considerado acusado de alguma coisa, mas que é justificado por uma ação de investigação o acesso a esses dados e o uso e o recurso indiscriminado a um conjunto alargadíssimo de dados do último ano da nossa atividade eletrónica, essa diferença ela tem que existir, porque senão parece que estamos a colocar tudo no mesmo saco e não estamos a colocar tudo no mesmo saco. As forças policiais não ficaram impedidas de ter acesso a metadados, não ficaram impedidas de ter acesso às escutas telefónicas e outros meios de prova, fruto desta inconstitucionalidade. E permita-me esta introdução nestes termos, sei que não estou a dar novidade nenhuma, mas às vezes no debate público esta informação é necessária, porque senão parece que estamos a discutir matérias diferentes do que aquela que estamos a discutir. Vou agora para o concreto das perguntas que lhe queria colocar. Vou um pouco mais longe do que o deputado João Coutinho Figueiredo, mas partindo da primeira preocupação da primeira pergunta que ele teve também. Porque nos foi referido aqui, em eleição anterior, que a lei do cibercrime é uma alternativa para vários dos crimes de pequena criminalidade, deram-nos vários exemplos aqui, e que, em particular, o acesso a um dado que, na nossa opinião, no Bloco de Esquerda, que até consideramos que há um grande abuso no conjunto de dados que foi usado, mas um dado particular, que é o IP, o endereço IP, algo que não, que ao contrário do que é, por exemplo, os dados de geolocalização, etc., é algo que, simplificando, numa sessão de um telemóvel está identificado a um IP e pode estar relacionado com o mesmo IP durante um mês. Não há aqui uma ideia de uma invasão permanente de privacidade, mas só o acesso ao IP poderia dar a resolução de cerca de 90% de pequena criminalidade. Ora, parece-nos que isso é algo que entronca nos três valores, em particular no segundo que a senhora provedora aqui colocou e que acompanho por completo, a ideia de que isto não é uma intrusão desmedida na vida das pessoas, porque não permite o registro, não invade a privacidade. A lei de cibercrime permite, por exemplo, o acesso ao IP. No entanto, há aqui esta dúvida sobre se ela é fruto da declaração de inconstitucionalidade, se ela perdeu ou não validade. A nós parece-nos que não, mas eu gostava de ouvir a sua opinião e perguntar também de outra forma, se não só a opinião sobre isso, mas sobre a própria lei do cibercrime, se tem dúvidas sobre a sua constitucionalidade em geral ou não. Segundo aspecto, e com esta pergunta me calo, Sr. Presidente, se considera que o facto de não ter havido uma ação para resolver um problema que estava em potência e que era previsível ao longo dos últimos anos que fosse acontecer, se alguma inação não decorreu também da falta de investimento nas capacidades das forças de investigação criminal na garantia de acesso a outros meios de prova, porque nós podemos dizer há crimes, em particular, que os metadados podiam ser fundamentais e incontornáveis para meio de prova. Mas, na verdade, parece-nos a nós que, ao longo dos anos, existiu uma conformação da atividade das forças de investigação criminal por ser mais simples, por ser até mais barato, por haver falta de recursos e eles serem mais otimizados nesta forma, descuraram outros meios de prova e que eram até mais conseguiam salvaguardar mais os direitos dos cidadãos. Por isso, deixava-lhe esta segunda pergunta também. Muito obrigado. Muito obrigado. Sr. Rui Tavares, por favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Bom dia a todos e a todas. Saudar a Sra. Provedora de Justiça. Para o livre, e nisto estamos em alinhamento com o Sr. Provedor, e aliás nisto, e também em muito do resto, não há um compromisso entre direitos fundamentais e segurança. Há respeito pelos direitos fundamentais, que incluem o direito à segurança, e toda a matéria de política de direito criminal e de investigação criminal deve estar de acordo com esses princípios fundamentais nos quais nos encontramos duplamente protegidos pela Constituição e pela Carta dos Direitos Fundamentais da União Europeia, enquanto cidadãos nacionais e cidadãos da União Europeia. Portanto, todos temos direito à proteção de dados pessoais, os dados pessoais devem ser processados de forma justa, com consentimento do próprio, ou de acordo com os princípios de necessidade, proporcionalidade, e no fundo para um fim legítimo previsto por lei. E, se calhar porque aqui há várias perguntas que já foram feitas e que acompanhamos, a parte que eu acho que
poderíamos agregar à discussão e tentar discutir é que todos tenham direito aos acessos, portanto, todos tenham direito a um acesso aos dados corrigidos sobre si e o direito de os retificar, como diz a Carta dos Direitos Fundamentais. E, portanto, a pergunta que faço tem a ver com se Portugal está bem aparelhado do ponto de vista institucional para que os cidadãos possam perceber quais dos seus dados foram cedidos ou não em tempo útil e que tenha uma resposta clara em relação a pedidos a esse nível. Quer dizer, temos as instituições que, até no quadro da nossa integração europeia, foram criadas porque existem em todos os Estados-membros, no caso, a Comissão Nacional para a Proteção de Dados, a própria Provedoria também tem um papel muito relevante desse ponto de vista, mas a questão é se há meios suficientes para que os cidadãos possam perceber se houve um acesso aos seus dados, se houve alguma interferência com a integridade desses dados, se os podem corrigir e de que maneira é que os podem corrigir. E, além de, evidentemente, estar interessado na resposta a outras perguntas que já aqui foram feitas e que têm todas elas bastante pertinência. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Portanto, para este vasto número de perguntas, tem a palavra a Sra. Provedora de Justiça. Faz favor. Sr. Presidente, é de facto um vasto número. Vamos ver se eu sou capaz e agradeço muito. Todas questões muitíssimo pertinentes. O que eu não sei é se serei capaz de ordenar uma resposta racional a todas elas. Todas elas colocaram problemas muitíssimo complexos e muitíssimo pertinentes. Eu vou tentar. Eu vou começar da seguinte forma. O que é que na realidade aconteceu e porque é que tudo aconteceu? Isto aconteceu porque a lei de 2008, transpondo uma diretiva europeia, dizia o seguinte: todos os dados, os chamados metadados, que não dados de conteúdo, de todos os cidadãos portugueses, de todos quando se encontram em território nacional, são obrigatoriamente conservados pelas operadoras privadas de telecomunicações durante um ano para poderem ser acedidos pelas autoridades de investigação criminal caso isso venha a ser necessário. Isto era o que a lei dizia. E claro que não dizia apenas isto. Impunha garantias, nomeadamente quanto ao acesso. Um acesso requerido, devidamente fundamentado pelas autoridades de investigação criminal e autorizado por um juiz. O que é que acontece? Acontece que muitas outras leis europeias que tinham transposto esta diretiva iam também por este caminho e, através do tal diálogo que se estabelece no espaço jurídico europeu, que é feito pelo reenvio prejudicial, há alguém que pergunta ao Tribunal de Justiça se isto que era legitimado, não é bem assim, peço desculpa, é uma questão de invalidade da própria diretiva que é colocada. Alguém pergunta ao Tribunal de Justiça se a diretiva inicial que tinha permitido este rumo de coisas, este evoluir de coisas, o diálogo, os reenvios prejudiciais vêm depois, está bem ou não está. E o que o Tribunal de Justiça diz é o seguinte: tudo muito bem. Os Estados, com certeza, à luz dos nossos princípios e dos nossos valores, que são os valores para o Tribunal de Justiça da Carta dos Direitos Fundamentais da União Europeia, podem e devem usar estes potentes meios tecnológicos para fins de investigação criminal. Mas não pode ser assim, isto é demais. Isto é demais. Conservar esses dados, como se permitia na altura, entre 6 meses até 2 anos... Isso é demais. Conservar generalizadamente e diferenciadamente, sem nenhum critério de seleção, pondo toda uma população de um certo território sob vigilância, no sentido de que ainda por cima estas ordens de conservação são ordens dadas a autoridades que não são entidades, que não são entidades estaduais, são as entidades privadas. Isto é demais. Foi só o que disse. Isto, face aos princípios da Carta, é demais. É desproporcionado. Portanto, se a diretiva permitia isto por causa desta permissão excessiva, isto é demais. E, sendo demais, deu indicações. Não vamos tentar
encontrar aqui um equilíbrio. Em primeiro lugar, isto é um ponto muito importante, tal como eu vejo. Tal como eu vejo toda a discussão que foi feita sobre a questão, isto não pode ser moeda corrente da investigação criminal. É a primeira coisa que o Tribunal aclara. Não pode. É demasiado intrusivo, na exata medida, e o Tribunal insiste nisto, embora não seja a interseção do Estado em dados de conteúdo, permite a todos os órgãos de poder político, permite ao Estado, reconstruir toda a vida do indivíduo e permite saber com quem ele se relaciona, permite identificar os seus espaços de socialização, permite rastrear os seus critérios de consumo, permite tudo. E foi por ter verificado isto que o Tribunal de Justiça disse: assim não pode, é demais. Portanto, primeiro princípio, não é para ser usado como moeda corrente da investigação criminal. É para ser usado para o combate e prevenção dos crimes graves. E disse também, nós não vamos definir em nome de cada Estado o que é o crime grave. Mas a primeira coisa que fazemos é acentuar esta advertência. Não é, ce n'est pas pour tous les jours, como diria uma célebre decisão do Conselho Constitucional francês. Não é para todos os dias. Não é para ser um instrumento de prática de combate a qualquer tipo de criminalidade. Primeira coisa. Segunda coisa, tem de ser moderado. E o que o Tribunal diz, por favor, Estados, pensem no tipo de moderação. E ser moderado significa não optar facilmente por uma conservação generalizada e indiferenciada. Mas permitir a conservação para os casos em que se preveja ou um acontecimento especial ou, em função das regiões, uma turbulência especial ou categorias de pessoas. Esta é, para mim, a parte mais difícil. E depois disso, ter cuidado com o prazo e ter cuidado com as questões de segurança. Porque como isto é uma ordem de conservação dada a uma entidade privada, a entidade privada que conserva tem de mostrar perante o Estado que reúne requisitos de segurança que impedem o acesso de estranhos. E estas exigências de segurança trazem uma exigência de fiscalização doméstica. Em cada Estado, nós fazíamos isso e fazemos isso, há uma entidade independente que monitoriza. E os dados têm de ser conservados em território tal que permita o acesso à entidade independente. Portanto, isto foi o que aconteceu. Em que ponto é que a nossa lei de 2008 falhava? Era, a meu ver, e isso não esteve em discussão, não falhava quanto ao requisito, isto não é para todos os dias, porque identificava a criminalidade grave, sob o ponto de vista material, que permitia este acesso. Não falhava quanto ao procedimento de acesso, porque previa um procedimento adequado do juiz de instrução, isto nunca esteve em causa, nem contradizia a jurisprudência do Tribunal. Onde falhava era logo à partida, porque nunca reviu a primeira coisa que o Tribunal disse. Isto é demais, conservar durante todo um ano tudo a propósito de toda a gente e pôr isto a cargo de entidades privadas, isto é demais, é preciso ter cuidado. Era aí. Como falhava, como já foi dito, pelo facto de ninguém saber, não ser previsto um procedimento de notificação, sempre que através do procedimento devido, isto é, autorização com intervenção do juiz de instrução, a autoridade estadual acedia aos dados sem que alguma vez se previsse uma qualquer forma de notificação do titular dos dados que isso estava a acontecer. Era aqui que falhava e foi só isto que esteve em questão. Posto isto, eu vou começar por tentar responder a todas as perguntas que me foram feitas, e que tão pertinentes foram.
E se o Sr. Presidente me permite, senhores deputados, me permitem, eu vou começar por responder, porque acho que este ponto, no meu ponto de vista, segundo o meu ponto de vista, é muito importante. Uma questão que o Sr. Deputado Pedro Pinto me colocou. O Sr. Deputado Pedro Pinto disse, e eu dou-lhe inteira razão, este tem de ser um procedimento legislativo particularmente forte e coeso. O que está em causa é demasiado importante para que se não reúna toda a informação. E depois pergunta-me, faz-me duas perguntas precisas, às quais, uma das quais eu de todo não sou a melhor pessoa para responder, mas que acho que é uma pergunta que deve ser respondida, também tendo em conta a experiência dos outros. A não recolha de dados e até que ponto põe ou não a nossa segurança em causa? Bom, eu não posso, esta é uma pergunta muito precisa que pode ainda ser posta mais precisamente, mas a Provedoria de Justiça não pode responder, não tem elementos. Agora, porque é que eu me permito começar por aqui? Porque, como disse, aparece-me muito importante para garantir que este procedimento seja um procedimento sólido e coeso, permitam-me que eu diga, aprender com os outros, ver o que se passa noutros lugares. E, por exemplo, eu sei que na Alemanha, onde o debate continua, onde este tema foi tema do acordo da coligação governamental, vejam até que ponto é a questão, é difícil para todos, e onde há, continua o debate sobre que meios usar e até onde ir, eu sei que uma das perguntas que o Bundestag, que os deputados, tanto quanto sei que fui informada disso, que os deputados de Bundestag fizeram às autoridades de investigação criminal da Alemanha Federal, foi esta, por exemplo, isso tem que ver com o problema que eu creio que foi o senhor deputado, Pedro Filipe Soares, que me colocou, quanto ao protocolo IP, quanto ao uso do protocolo IP, ou talvez muito precisa. Por exemplo, perguntaram claramente às autoridades de investigação criminal. Digam-nos quantos crimes de pedofilia ou potenciais crimes de pedofilia foram evitados ou devidamente reprimidos graças ao uso do protocolo IP, que é aquele que no combate a este tipo de criminalidade mais eficaz, porque permite imediatamente a identificação do emissor. Mas isto é preciso que se saiba. São dados mais precisos. Ora bem, posto isto, portanto, é estas perguntas muito concretas, de ordem técnica, como é que se pode... Eu não sei responder, mas quando vejo e observo os debates que são feitos noutros lugares, eu vejo que há a preocupação de dirigir estas perguntas com algum tipo de critério mais fino. E eu creio que, se me permitem, eu creio que é importante fazê-las deste modo, com este exemplo. Agora passarei a outro problema, que foi um problema geral que me foi apresentado, quer pela senhora deputada Mónica Quintela, quer pela senhora deputada Alexandra Leitão e depois também pelos senhores deputados João Cotrim de Figueiredo, particularmente, que é o seguinte, eu pegarei primeiro nas palavras da senhora deputada Alexandra Leitão. Esbarraremos sempre com o artigo 7º e 8º da Carta dos Direitos Fundamentais. Eu aproveito esta pergunta para... respondendo a outras questões, dizer o seguinte, a ideia, e eu creio, se me permitem, que vi essa ideia escrita na exposição de motivos da proposta de lei apresentada pelo Governo, que permita a utilização, dita, no entanto, demasiado curta, de outra lei que permaneceu intocada, que é a conservação de dados para efeitos de faturação. Eu, se não estou em erro, salvo melhor opinião, parece que vi escrita na proposta de lei na exposição de motivos da proposta de lei o seguinte. Dado que é impossível, por causa desta jurisprudência, constituir uma base de dados só para efeitos de investigação criminal,
de acesso a dados para investigação criminal, vamos recorrer ao remédio existente que não foi tocado, que é a existência de uma base de dados para efeitos de facturação. Ora, foi isto, eu creio que é isto que justifica que no procedimento legislativo até agora tenha havido duas grandes opções. Esta, que é desistir da criação de uma lei específica que imponha a conservação e o procedimento para efeitos de investigação criminal, e esta outra, que é manter essa opção de ter uma lei específica e não usar a lei já existente sobre facturação. Ora bem, o que é que na minha opinião, salvo melhor opinião, o que me parece quanto a isto? A mim parece-me, e voltando à pergunta que me colocou, esbarraremos sempre com os artigos 7º e 8º da Carta, que não é de maneira nenhuma isso que se retira de toda a discussão que tem havido no espaço jurídico europeu. E, portanto, dizer que esta jurisprudência implicou o seguinte, é impossível constituir uma base de dados só para efeitos de investigação criminal, isto não é verdade. Não é impossível. O Tribunal não disse que era impossível. Como eu comecei por dizer, o Tribunal disse que o que existia antes era demais. Portanto, não me parece que esbarremos sempre no artigo 6º, no artigo 7º e 8º da Carta dos Direitos Fundamentais, de acordo com a interpretação, se isso foi porque isso não seria razoável. Por outro lado, a mim parece-me também que esta ideia de que disseram que é impossível isto, logo, vamos recorrer ao que resta, e o que resta é a lei da faturação, como se houvesse aqui uma contradição axiológica. Não é permitido ao Estado mais, que é conservar estes dados e permite impor que estes dados sejam conservados e depois permitir às autoridades judiciárias que eles acedam para prevenir e combater o crime. Mas vejam só, é permitido ao Estado ou é permitido aos operadores privados conservarem os dados para garantir os seus direitos de crédito. É como se houvesse uma contradição axiológica. A minha opinião é que não é assim, porque isto é comparar duas coisas absolutamente incomparáveis. A lei de 2004 é uma lei que, ao abrigo de uma diretiva comunitária que apenas pretendia harmonizar práticas para efeitos de sedimentação do mercado interno, isto é, práticas de operadores privados que conservam dados para efeitos de negócios e que deviam ser harmonizadas em todo o mercado interno para evitar violação de regras de privacidade também já definidas em todo o mercado interno, mas ao mesmo tempo permitir a circulação, a livre circulação dos dados. Era esta a preocupação. E foi esta a preocupação que a lei de 2004 traduziu e transcreveu. Nós estamos a falar de coisas incomparáveis. Isto é uma lei que permite aos operadores privados conservar dados para efeitos negociais e comerciais. Esta é a sua finalidade. Partindo do princípio que estamos no mundo dos contratos e que quem contrata com estes operadores privados aceitou, à partida, que esses seus dados sejam conservados por um período de tempo para garantir o cumprimento dos débitos. Outra coisa completamente diferente. Isto é uma lei permissiva. É uma lei permissiva que tem uma finalidade que decorreu de uma diretiva comunitária que é harmonizar estas práticas no âmbito do mercado interno. Outra coisa completamente diferente é o Estado impor que as operadoras privadas conservem dados para, com eles, caso seja necessário, prevenir e combater o crime. Dizer que esta segunda opção é inviável, porque ela foi tornada inviável pela leitura que foi feita, em minha opinião, não é assim. E a prova de que não é assim
é que o diálogo entre, entre com o Tribunal de Justiça continua a fazer-se e o Tribunal de Justiça continua a definir critérios. Se fosse inviável, este diálogo já tinha acabado. Ora bem, chegado a este ponto, o que mais posso dizer? Também me foi perguntado, então, quanto à lei do cibercrime, quanto à lei existente sobre conservação de dados em matéria de faturação, creio que já disse, e há a dizer. Quanto à lei do cibercrime, se eu tenho alguma dúvida quanto a ela, não. Não, para já, de acordo com o estudo que fiz, não, nem de perto nem de longe, coloco os problemas que a outra lei colocava, porque se inscreve, tem um âmbito de aplicação muito mais limitado, identifica materialmente os crimes que podem ser combatidos, que são crimes, digamos assim, eu não sei se estou a usar o termo técnico devido, em ambiente digital, que só podem ser combatidos por esta via, portanto aqui parece-me que há uma realidade completamente diferente e suficientemente circunscrita. Aquilo que me não parece bem é que, como disse, e comecei a minha intervenção com este ponto, e aí vou a uma questão que eu creio que me foi posta explicitamente pelo Sr. Deputado Rui Tavares, creio, e também pelo Sr. Deputado João Coutrinho de Figueiredo, o que a mim me parece que, de todo o caso, nós não podemos fazer e não devemos fazer, e não era necessário que o Tribunal de Justiça nos dissesse, creio que o Tribunal de Justiça disse, os nossos parceiros europeus estão a pensar nisso e fazem do mesmo modo, é que isto não pode ser o instrumento quotidiano da investigação criminal. Isto o quê? Aquilo que é feito no quadro de uma lei do Estado, que impõe a privados que conservem dados, para que um dia, caso seja necessário, eles sejam acedidos pelas autoridades de investigação criminal sob a autorização do juiz. Isto, repito, e o Tribunal tem dito, mas não era preciso que o Tribunal dissesse, isto não é. A polícia não pode ser o instrumento quotidiano da política de investigação criminal. Para qualquer... Outra coisa é a lei do cibercrime que está circunscrita, mas não pode ser. Se nós temos instituições capazes de responder a estas necessidades, foi outra pergunta que me foi feita, eu creio que temos. Eu creio que temos. Nós temos nós respondemos aos requisitos fundamentais. Nós temos autoridades judiciárias que garantem, na questão do acesso, que ele é ponderado. Temos autoridades administrativas independentes que garantem que os problemas de segurança, de confidencialidade, de atuação conforme, que impedem que estas bases sejam assaltadas por estranhos. Temos uma entidade administrativa que assegura a fiscalização e nós temos o debate democrático. Um debate democrático livre, robusto e informado. Temos todos os meios para podermos enfrentar este problema com tranquilidade. Isto é, para termos a tranquilidade que o podemos resolver. Este, senhores deputados, é o meu entendimento. Eu creio que ainda faltaram perguntas importantes para responder. Faltou responder a perguntas importantes. O prazo. Peço desculpa. Isso, eu sobre isso é uma questão muito precisa. Aí também, senhora deputada, se me permite, eu creio que era muito importante, se me permitem, era dirigir, e agora já com isso já me lembro outra questão que eu tenho de responder e que me foi colocada, leito, senhor deputado do Bloco de Esquerda, quanto ao passado, para o futuro e passado.
Quanto aos prazos, eu aí não sei, eu aí creio que é uma pergunta tão precisa que tem de ser colocada a quem está no terreno. No terreno, isto é, tal como as outras perguntas, a quem tem o domínio da utilidade concreta que todos estes dados têm para o combate à investigação criminal e a que tipo de investigação criminal, sendo que a única coisa que eu posso dizer, e repito, é que não é toda e qualquer uma. Não pode ser toda e qualquer uma. E aproveito para responder a uma questão importante que foi colocada, que é com o passado e o futuro. Isto também é uma questão técnica. Eu creio, pelo debate que tem havido nos outros lugares, o que está a base, tecnicamente, eu não permito ir por estas águas que não são as minhas, mas tecnicamente o que é que está em discussão? O que está em discussão é a opção pelo chamado método do quick freeze, ou seja, aquilo que é em português o expediente rápido, de ordem de expediente de conservação, em que a autoridade competente, que tem de ser uma autoridade judiciária, fundamentada pela autoridade de investigação criminal, diz para cada caso, para esta pessoa, para o futuro, vigie. Isto é um método ad hoc, chama-se quick freeze. Pelo menos, tanto quanto sei, a tal discussão que se continua a existir na República Federal da Alemanha e que foi objeto de acordo de coligação anda em torno destes dois métodos. Ou dizer que isto é pouco, que isto é insuficiente, e na realidade pode ser insuficiente, porque sacrifica justamente o passado e porque pode haver investigações que só sejam frutíferas se reconstituir a teia do passado. Pode ser insuficiente porque só é possível recorrer a ela quando se já têm convicções seguras e não foi possível usá-las para firmar essas convicções. Por isso há quem diga, não, isto não basta e nós temos que ir pelo método de conservação, em geral, de dados. A questão é de saber, e esta é a questão mais difícil, como é que vamos ver esta conservação de forma a que ela não seja fácil de pensar. É para todos. Durante um ano, sem nenhum critério. Portanto, eu creio que o debate está neste ponto. E, quanto a isso, também o apoio técnico é fundamental. Porque, realmente, há quem diga, entre estas duas opções, o chamado método do quick freeze, que seria o menos intrusivo, é insuficiente. E, justamente, é insuficiente porque não permite recuperar suficiente, por duas coisas. Não permite o passado, a reconstituição do passado, e é insuficiente porque só aparece como uma necessidade num momento ulterior da investigação. Mas eu suponho que a grande opção legislativa a tomar justamente se baseia nestas opções e que estas opções, nos seus pormenores técnicos, têm de ser sustentadas por informações muito detalhadas no terreno. E é isto. Eu espero não me ter esquecido de nada. Muito obrigado, Sra. Provedora. Sra. Deputada Mónica Quintela, faz favor. Temos 10 minutos, eu peço a maior rapidez. Tenho sempre esta dúvida. A senhora Provedora referiu, e muito bem, portanto, a lei como estava geral e abstrata, é para todos, em todo lugar, durante um ano. Estava assim. E eu pergunto, porque tenho esta dúvida, se não for assim, para todos, em todo lugar, durante um ano, imaginemos que vamos dizer assim, é só para o grupo A, que não interessa o que é, no lugar C, durante X tempo, não estamos aqui a violar o princípio da igualdade, não estamos a suscitar um intolerável princípio de uma intolerável suspeição e desconfiança sobre determinados lugares, sobre determinados grupos, enfim, relativamente ao tempo, aquele que se, o período, o prazo que se considera como, que se repute como necessário para essa investigação. Como materializar este afinamento, como escolher
qual é o grupo e quais são os lugares, podia-se dizer assim, vem aí o Papa, por exemplo, vem a investigação do Papa, este é, pronto, e não fere o sentimento global, mas é pouco, quer dizer, é muito curto. Eu tenho esta dúvida, como determinar um grupo de pessoas, como determinar os lugares e depois, também esbarro nisto, se este grupo de pessoas, imaginemos, se este lugar é conhecido, é evidente que ninguém lá vai praticar o crime, como imaginemos sempre pórticos das autoestradas, das Via Verdes, ninguém lá cometerá o crime, parece-me de meridiana clarividência. Mas, por outro lado, para não ser conhecido, temos que ter uma autoridade a sindicar essa alternância nos lugares. Quem vai sindicar essa sindicância? Como é que eu sei que a pessoa que está, imaginemos, uma secção, por exemplo, do Supremo Tribunal de Justiça, uma secção qualquer, que diz assim, hoje é aqui, amanhã é lá, depois como é que nós conseguimos, alguém que não sabe previamente, o cidadão que não sabe previamente quais foram os lugares pré-determinados, como é que consegue sindicar sem conhecer esses fundamentos? Muito obrigado, Sra. Deputada. Muito obrigado. Não sei se há mais algum Sr. Deputado que queira... Sr. Deputado Rui Tavares, faz favor. Sim, era exatamente no seguimento desta pergunta, a Sra. Provedora referiu-se que o que lhe parecia mais problemático era a expressão categorias de pessoas. E a minha pergunta é se a jurisprudência do Tribunal de Justiça da União Europeia ou eventualmente do Conselho de Estado francês determina ou exemplifica que se trata nomeadamente de coisas como os célebres fichados S em França, não é? Portanto, ou seja, radicalizados, extremizados, que são conhecidos e já são suspeitos de pertencerem a redes terroristas e, portanto, têm uma categoria particular, que é a do fichier S, ou se a categoria de pessoas tem uma acessão mais abrangente do que isso e, portanto, lá está que nos deva preocupar, como a senhora provedora. Obrigado. Sr. Deputado Pedro Delgado Alves, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Não estou a dar a palavra, mas na sequência das duas últimas questões colocadas, eu acho que há aqui um equívoco nas perguntas. Porque se a questão é colocada da perspectiva de categorias concretas de pessoas, a única forma de construir categorias concretas de pessoas é se por alguma razão há uma investigação a decorrer ou há elementos que levam a crer que conjuntos de pessoas, o que se é discutível, podem ser suspeitas enquanto categoria. O que estamos a discutir é uma questão prévia e montante. É saber se, da perspectiva da República Portuguesa, deve haver um sistema de construção de uma base de dados, em que modos for, para conservação de informação que pode ser relevante no quadro de uma investigação criminal, independentemente, rolesianamente, antes da aplicação, ainda na fase do véu da ignorância. Nós não sabemos se há categorias, se o Papa vem visitar, se há uma final da Champions em Lisboa, ou se há qualquer facto que possa indiciar uma tomada de posição concreta sobre a necessidade de recolha de dados que, para o futuro, tem que ter regras diferentes. A nossa discussão é outra e é uma discussão prévia. Qual é o modelo, qual é a estrutura, qual é a arquitetura para assegurar que estes dados, que são hoje, no século XXI, relevantes como não eram no século XX, desde logo que não existiam, mas porque também o comércio jurídico e a atividade que decorre em ambiente online e em ambiente digital não decorria nesse momento, para assegurar os princípios estruturantes do Estado de Direito da outra perspectiva da salvaguarda da segurança. Portanto, a minha nota é só, não sei até que ponto é que estas duas questões são efetivamente o que estamos a discutir, porque o problema nos parece ser outro completamente diferente. Porque para o futuro, como aqui eu trocava a mensagem com a Sra. Deputada Cláudia Santos, para o futuro o problema resolve-se. Porque temos regras que o Estado de Direito já ofereceu, que é, no fundo, ter métodos para determinar a interseção, aplicando regras que são as mesmas que valem para as escutas ou para outras. Mas o pressuposto das duas perguntas que colocaram é para o futuro. Porque se eu sei que o Papa vem a Portugal no dia tantos, ou que o Dalai Lama vem no dia X, ou que o Grão-Mestre do Grande Oriente Unificado vem noutro, para sermos ecuménicos, eu tenho uma data e posso construir uma investigação noutros termos. Obrigado, Sr. Deputado. Sr. Deputado, faltam 5 minutos. Estes 5 minutos são para a Sra. Provedora de Justiça e terminamos. Sr. Provedora, faz favor, tem a palavra. Ora bem, há aqui um ponto, se me permite, o senhor deputado colocou a questão no seu centro, está aqui uma opção de base a ser discutida, o que me parece é que, sendo embora um problema difícil, não há nada que nos diga, e foi isso que eu tentei dizer
antes, nomeadamente às perguntas da Sra. Deputada Alexandra Leitão e também da Sra. Deputada Mónica Quintela, que a opção por uma imposição legal de conservação de dados para efeitos de investigação criminal esteja arredada. Evidentemente que o mais difícil é, e tão difícil que não há ainda um caminho seguro, o mais difícil é saber como é que se encontra, que é quase sinuoso, outra via que não seja o dizer, então conserva-se tudo, de todos, durante o período X. Seja ele um ano, que era demais, mas então faz-se menos, sei. E a grande questão é justamente, nem é tanto do futuro, peço desculpa, porque só no futuro é que seríamos capazes de perceber, seríamos capazes de medir o risco. Nós temos memória e temos experiência do passado, portanto, a partir daí, seria construir grandes categorias de risco. Elas têm que estar na lei, é um princípio de reserva de lei. Sim. Agora, diz-me, se são conhecidas, minam a própria possibilidade de investigação? Eu não sei. Esta lei não era conhecida? E não se sabia que reservava tudo sobre todos? Quer dizer, o princípio fundamental do Estado de Direito é reserva de lei suficiente, com densidade suficiente, para se conhecerem estas questões. Para que quem desobedece através de cometimento de crimes, é um pressuposto prévio, tem de saber, antes de o fazer, que está a desobedecer. E, portanto, a mim não parece que isto seja um obstáculo. Agora, nós temos, e é isso que fazemos quando com a faculdade de julgar é criar grandes categorias. E aqui as categorias têm de ser categorias de risco. Categorias de risco. E as categorias de risco são desde, eu não sei e não vou, mas desde de tipos infraestruturais, de infraestruturas, até tipos de acontecimentos que impliquem previsivelmente, e de acordo com a nossa experiência passada, grandes aglomerações. Agora, Srs. Deputados, eu quando disse que preferia que não se terceiro eu a falar os 5 minutos, que aliás já ultrapassei, pela cara zangada que o Sr. Presidente me faz, não, quer dizer, eu penso que este é o problema de todos, o mais difícil. O mais difícil. Mas não me parece que não possa, e a experiência dos outros diz-nos, que não possa ser com o melhor esforço, com a melhor serenidade de espírito e profundidade de convicções, suprido. Senhora Provedora, eu nunca faria má cara para Vossa Excelência. Muito obrigado mais uma vez pela sua presença nesta comissão e pelos esclarecimentos que nos trouxe. E nós agora encerramos esta parte para reiniciar com a comissão ordinária.